24 dias de Yola. Este é o quinto vídeo. Sentas-te? E então pensei, porquê que eu no vídeo de hoje não por isso simplesmente falo? Sem truques nem manhas, sem muita coisa. Hey friends, o meu nome é Yolanda Tati e estes são os vídeos para os Humans Lovers. Vou-vos contar. Estou um bocado constipada, peraí. Este tem sido um dos meus rituais na última semana. Disfarçar um bocado o facto de estar muito, muito constipada. É que está muito frio aqui em Portugal. Este vai ser provavelmente o vídeo mais real de sempre. Quer dizer, todos são reais, né? Mas este é tipo... You get it as it is. Achei necessário. Tão necessário quanto esta sopa. De cenoura e curcuma. Vou-te explicar. E eu a correr para casa, até que pensei, pá, apetece mesmo mais um sumo natural. Que eu já tomei um sumo natural que era de laranja. E pensei, não posso. Não posso perder mais tempo, tenho de ir para casa editar e gravar o vídeo. Até que pensei, Yola, chill. Se são 24 dias de Yola, a Yola faz este tipo de cenas. Yeah. Então decidi entrar, pedi o sumo. Entretanto já acabou. E pedi esta sopa. Está muito boa. Subscreva o meu canal, friend. No vídeo de hoje eu gostava de contar-vos, assim com muita descontração, como é que é o meu dia-a-dia. Às vezes acordo às 7h50, outras vezes às 8h50, outras vezes às 9h30. Hoje, por acaso, saí da cama, eram 9h45. Fui a correr, deixei de usar o carro, desde há cerca de 2 meses atrás, e agora ando de metro. Depois saí do Marquês de Pombal, e depois do Marquês de Pombal, caminho até ao meu trabalho. Quando chego ao trabalho, a primeira coisa que eu faço é abrir o meu mail. Porque tenho lá o Show Prep, me ajuda a organizar os conteúdos do meu programa. Trabalho na cidade, tenho o meu programa a acontecer das 11 às 15 todos os dias. Às terças sou Madame Yolo, foi o que aconteceu hoje. A Madame Yolo faz previsões, sabe tudo sobre signos, é cartomante e astróloga, tirou o curso no YouTube com a Madame Henriqueta e basicamente consegue lançar mapas astrais com muita facilidade e com muita precisão. Yeah? Às quartas-feiras temos consultório de amor. São as quartas secretas. As pessoas enviam-me os seus dilemas de amor e eu respondo. Ponho a minha colher na sopa e experimento. Digo se tem sal, se está salgado, se está azedo. Ou então mesmo se precisa assim de um bocadinho de picante. Às quintas, são as quintas fortíssimas. São basicamente conselhos motivacionais. Em todos os dias faço aquilo que eu chamo de filosofia do cotidiano. Como é que surgiu a filosofia do cotidiano, Yola? Perguntam vocês. A filosofia do cotidiano, basicamente, é um canto, é um espaço virtual que eu criei, onde eu ponho os meus desabafos. Não tem de fazer sentido, não tem de bater certo, não tem de ser adequado, não tem de estar enquadrado, por isso simplesmente é como a vida acontece. É a poesia da observação, é a poesia do contacto, da interação, da emoção também, é explorar o estímulo e procurar também por onde deixar mais espaço para que a vida surja. Penso que hoje em dia a rádio tem duas palavras-chave, que são rádio e internet. São as publicações, são os memes, é cada post de humor, é cada frase que se posta também, é cada partilha. E portanto faz parte do meu trabalho também, das minhas tarefas diárias, fazer duas publicações. Uma às 11 da manhã, que é uma frase, pode ser inspiracional, pode ser divertida, pode ser o que seja. E depois às 2 tenho também um post de humor. Geralmente eu costumo fazer muitos memes com a Kim Kardashian, porque gosto muito das expressões dela. Então, das 11 às 3 eu estou na cidade a fazer o programa, super ligada, a receber mensagens, a receber screenshots de pessoas que estão a interagir connosco, a receber Insta Stories de pessoas que estão a ouvir a rádio, e é muito gratificante. Comecei na rádio no dia 4 de setembro, vai fazer... Ah, yeah. Olha, pera, pois é, eu fiz ontem... Fiz ontem 3 meses na cidade. E o tempo passa a correr. E ao mesmo tempo é tão pouco, parece que já aconteceu tanta coisa. Realmente aprende-se muito e tenho sido orientada por pessoas que me têm ajudado muito, porque eu não tinha preparação nenhuma de rádio e realmente foi uma benção muito grande terem chegado a conhecer quem eu era, a perceber quem eu era, a perceber aquilo que me movia, a reconhecer talento em mim, não só na minha voz, na minha dicção, mas também na minha postura, naquilo que eu represento ao fim e ao cabo, e me terem feito este convite. Eu acho que agradeço todos os dias por ter tido esta oportunidade. Espera aí, sopa.
E neste momento, assim que saio do trabalho, assim que termina a minha missão, eu vou então para o Wonderland Lisboa, que está a acontecer no Parque Eduardo VII, e por lá estou também a fazer a cobertura do evento com a cidade e com a TVI. Também uma forma que eu tenho para estar em contacto com os meus ouvintes. E é muito gratificante, porque atualmente há cada vez mais pessoas que me pedem para tirar fotos na rua e que me conhecem dos Insta Stories e que sabem, aquela é a Yolanda, tu não conheces, é da cidade. Das 3 às 5 estive no Wonderland e, portanto, senti-me a ela. O que era só neste momento? O telefone está a carregar também. Devem ser umas 5. Eu acho que são cerca de 5h45 por aí. Assim que saio do Wonderland, vou para casa para gravar, editar e montar mais um vídeo. O que normalmente, supostamente, me diz... Obrigada! E acertei, são mesmo 5h45. A questão é que eu adoro isto. Muita gente me pergunta, Gala, mas tu ficas super cansada, estás sempre ligada, estás sempre a fazer coisas novas, sempre em sítios diferentes. Não é cansativo, porque realmente é como se diz, quem corre por gosto não cansa. Também é muito bom ver que realmente o trabalho surte frutos, em todos os âmbitos. Isso é o meu sonho. Eu acredito bem na educação e o meu maior sonho seria ter assim um centro de formação para a consciência. Eu não sei bem explicar isto. Eu tenho a ideia e acho que resultaria, mas imagina um sítio onde nós pudéssemos, onde as pessoas pudessem encontrar vários cursos avulso, mas tipo cursos de 2 semanas ou de 1 mês, uma coisa bem descontraída, bem leve, mas num mesmo mês a pessoa podia fazer um combo de filosofia, de história, de cultura, de estudos africanos, estudos europeus, música, estão a ver? Depois misturar instrumentos, misturar também a parte das artes performativas, a parte do teatro. Eu fiz teatro também, o teatro ensina-nos tanto, fundamentalmente quanto à forma como nós gerimos as nossas emoções, os nossos silêncios. E gostava de ter então um dia, sei lá, não sei, é um sonho meu. 24 dias de aula. Mantenham a porta aberta. Kisses.